Olá pessoal, tudo bem? Muito obrigada pela sua presença aqui no canal. E hoje eu vou falar sobre uma medicação que ela é utilizada em alguns casos de doença falciforme, só que também é desconhecida e tem muitas dúvidas sobre ela, que é a eritropoetina. Na verdade, não só eu vou falar, hoje eu tenho uma contribuição muito rica da doutora Clarice Lobo, hematologista do Rio de Janeiro, que gentilmente deu atenção para nós aqui, né, no canal. Ela sempre está respondendo perguntas e vai falar também sobre a eritropoetina, tá? Antes de falar sobre, eu vou pedir para você inscrever-se aqui, que é muito importante para o canal continuar crescendo, comentar a sua experiência e a sua opinião sobre o tema e também deixar sugestões por aqui, tá? Compartilhar também para que outras pessoas tenham acesso a esse material. E lá no Instagram também, fique por lá, porque sempre a gente tem um contato, principalmente mais diário do que aqui no YouTube, tá? E a eritropoetina, em alguns casos ela é utilizada, não é uma coisa assim, não é um tratamento crônico como a hidroxureia. Então, tem muitas dúvidas, né? Para quem nunca ouviu falar, ela é utilizada também para aumentar a hemoglobina, para diminuir a anemia. Então, ela ajuda na produção do sangue. Então, ajuda na doença falciforme. Mas então, por que não é utilizada com mais pacientes? Porque a gente não tem tanto conhecimento sobre ela. É isso que a doutora vai explicar pra gente. Por que que ela não pode ser utilizada assim para todos e em qualquer ocasião, tá? Então, eu vou deixar aqui as respostas. As principais perguntas sempre vão ser assim as parecidas, né? Por que que ela não é utilizada para todos os pacientes? O que é eritropoetina? Como ela atua no sistema de quem tem doença falciforme? Como tem essa ação? Como é feito o tratamento? Como que acontece a resposta do corpo? E em que casos que ela é utilizada? Quais casos que ela é recomendada? E também, infelizmente, quais reações adversas e quais são aquelas reações que a gente não tem. Que não é interessante que aconteça em uma medicação, tá bom? Vou deixar o vídeo da doutora aqui. Confiram. Boa noite, aqui é a doutora Clarice Lobo, falando do Rio de Janeiro novamente, a pedido. Hoje o tema é eritropoetina. A eritropoetina na doença falciforme, ela tem indicações muito precisas, principalmente porque a pessoa com doença falciforme já tem a eritropoetina bastante elevada. Quando então ela vai estar indicada? Ela está indicada em pacientes que estão começando a desenvolver insuficiência renal. Quando o ritmo de filtração glomerular começa a cair e a anemia começa a piorar. E nesse momento, então, a gente pode entrar com a eritropoetina. Existe também uma possibilidade de se fazer eritropoetina para pacientes com a ferritina muito elevada, fazer eritropoetina e sangria, em alguns casos. A decisão de se fazer eritropoetina para controle da anemia, ela só tem sentido quando a anemia da pessoa com doença falciforme piora. Ou seja, ela tem sempre 8 de hemoglobina. Ao mesmo tempo que o ritmo de filtração glomerular começa a diminuir, a creatinina começa a ficar normal, né? Uma vez que a pessoa com doença falciforme tem creatinina bastante diminuída. Quando a creatinina começa a subir e o ritmo de filtração começa a diminuir, ao mesmo tempo a anemia piora. Aí é a hora da gente fazer o uso da eritropoetina para estimular a produção. Então, concluindo, a coisa mais importante é a gente entender que eritropoetina não trata a anemia da doença falciforme por si só. Ela só deve ser usada e pode ser usada quando o indivíduo está piorando a função renal e a eritropoetina está caindo. Concluindo, o paciente com doença falciforme tem eritropoetina elevada e o uso da eritropoetina não vai melhorar a anemia. Obrigada, boa noite. Quero agradecer mais uma vez a disponibilidade da doutora Clarice Lobo em sempre ser gentil e responder as dúvidas dos pacientes por aqui, tá? E também agradecer a você que assiste o vídeo, compartilha, porque esse conteúdo é muito interessante ter aqui no YouTube, ele não vai sair daqui, então
Fica aqui para que outras pessoas que tenham a mesma dúvida também consigam ter essa informação com a doutora Clarice. E caso não tenha sido respondido todas as suas dúvidas, se você ainda tem alguma informação que você queira, pode deixar aqui no comentário que eu posso fazer o possível para esclarecer e trazer aqui também no canal, tá bom? Muito obrigada a todos que acompanham e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus!